Hoje, no Brasil, quase 2 milhões e meio de pessoas têm dificuldades para enxergar. 150 mil são cegos. Agora, um programa de computador nacional e gratuito vai ajudar essas pessoas com algum tipo de deficiência visual a interagir melhor com o equipamento. A iniciativa é do Serviço Federal de Processamento de Dados, o SERPRO. O programa pioneiro do SERPRO foi desenvolvido em parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Agora, pessoas com perda total ou parcial da visão vão ter acesso mais fácil ao conteúdo de um computador e de graça. Com o novo programa, quem tem algum tipo de deficiência visual passa a ter acessibilidade nas mãos. O software livre e gratuito está em CDs como este. Basta inseri-lo em qualquer computador para ter acesso ao sintetizador de voz que faz a leitura da tela, transformando o texto em áudio. No meu caso, que estou me reintroduzindo no computador recentemente, porque eu perdi a visão recentemente, então para mim vai ficar mais fácil de poder trabalhar no computador sem ter que ter um gasto extra com um novo programa de voz. Essa portabilidade vai ser prática para todos os deficientes visuais. Para a jornalista Lúcia Mara, que nasceu com deficiência visual, a iniciativa é o primeiro passo para democratizar a informação e resultado de muita luta. Essa iniciativa hoje eu achei fantástica, porque a tecnologia ela veio para complementar o que o sistema Braille de comunicação escrita já fazia, que era proporcionar o conhecimento e a sabedoria às pessoas com deficiência visual. Hoje, qual é o problema que o deficiente visual tem? Ele tem que rodar no Windows, que é um software proprietário, tem que gastar, pagar alguma quantia para ter um leitor de telas, para poder ler o que está na tela do computador. O SERPRO está dando isso gratuitamente. Representantes de instituições voltadas às pessoas com deficiência visual participaram nesta terça-feira em Brasília de um treinamento para usar a nova ferramenta, além de técnicos de outras 11 cidades por videoconferência. O sistema já está sendo utilizado nos 400 telecentros monitorados pelo SERPRO em todo o país. Os técnicos já passaram pela capacitação. E é uma iniciativa que procura qualificar a prestação de serviço do governo federal, mas mais do que isso, estender a possibilidade de acesso a essas pessoas a todos os outros ambientes através dos telecentros. Por isso que é aberto o treinamento, não só nos nossos telecentros, mas para as entidades, que são entidades representativas ou entidades que se preocupam com a acessibilidade de todas as pessoas no mundo hoje digital. Cada vez mais as pessoas estão se conscientizando de que é necessário, de que a pessoa com deficiência visual também produz, e esperamos poder dar o retorno que as pessoas esperam em relação aos nossos trabalhos.